Essa história da hebraica, eu nunca ouvi essa história, Ale. Qual que é essa? Eu acho que depois... Sabe o que acontece? Depois ele fica fazendo piadinha, falando, ah, o Ale conta as mesmas histórias, ele só faz as mesmas perguntas, cara. E eu e o Afonso, tamo... depois tem que ver no Livro dos Recordes quem veio mais aqui nesse programa, eu ou o Afonso Padilha. Sim. Aí você ficava fazendo... Aliás, desculpa te interromper. Amanhã, Afonso Padilha. Segunda-feira ele tá aqui. Afonso Padilha. Não, mas daí, Hebraica, você quer que eu conte essa história? Conta, conta. Porque eu era treinador mais... Você conhece, Xaropinha, a história da Hebraica? Não. Então vamos respeitar... Conhece, Leandrinho? Leandrinho conhece. É bom contar, é bom contar. Então vamos contar. O professor Leandrinho pediu. Conhece. Tá... É. O que acontece? Eu quero escutar. Eu era treinador universitário. É. De várias faculdades, que diferente do Sidão, que era treinador profissional, que estava lá na Intel na época, lá, super campeão e tal... Eu era treinador universitário, então tinha que dirigir um montão de time. Mas você ganhava um saláriozinho pra fazer isso. Não, é, vários saláriozinhos. Era bem que bom. Não dava meio salário. É judeu, né? Não, isso aí na minha vida antes de ser importante. Uhum. Aí me surgiu a possibilidade de trabalhar na Hebraica. Primeira carteira assinada da minha vida. Aliás, primeira e última, diga-se de passagem. E daqui pra frente acho que não tem mais. Né? Aí foi o meu grande momento da minha vida. Que a Hebraica, pô, um clube de verdade, tudo... Carteira assinada, 13 salário e meio. Era, o salário não era grande, mas era 13 e meio. Uhum. E aí foi uma mudança. Eu não tinha que levar as bolas, os coletes. Que antes no universitário você tinha que levar. Você tinha só a comissão técnica? Não tinha também, aí já era demais. Mas tinha ali um roupeiro, sabe? De vez em quando aparecia algum médico lá. Mas precisasse que quisesse tomar um cafezinho, você mesmo tinha que passar. Não. Aí você já tá bem, mas tu, a diferença do universitário pra Hebraica era tipo... Muito grande. Sei lá, do Cuiabá pro Manchester City. Eu jurava que você ia falar do Pod Papo Podcast. Não, não, não. Eu fiquei esperando. Mas enfim, daí eu tava mó feliz. Só que o Hebraica é um clube só de judeu. Só pode jogar judeu, só pode entrar judeu, é tudo judeu. E aí, quando eu fui pro meu primeiro jogo, eu não tava muito... Tava mais preocupado com o jogo, né? Não tava preocupado com as religiões, ok? Uhum. E como eu já tinha um padrão de comportamento, assim, de vestiário, né? Eu falava do nosso time, como é que ia jogar, falava um pouco do adversário, falava a parte da raça, né, o Sidão? É importante. Você ainda fala da raça? Se não falar isso, não tem jogo. A raça é mais importante que a tática nessas horas? Depende do jogo. Não, não, não. É que essa parte emocional é importante. É importante, né? É importante, ainda e, é. É, e aí eu divido, sempre dividi assim. E quando você sai da parte da raça, os meninos estão ligados, você tem que ir já direto para a corrente de oração. E basicamente assim, se quem orar mais alto sai ganhando, né, cara? Você rezou forte, Deus, na dúvida. Aquela bala que bate dentro, Deus põe pra dentro. E aí foi, falou, pessoal, hoje é o primeiro jogo do campeonato interclubes. Primeiro jogo do campeonato, nós, pô, e que raio, vamos, que não sei o que. Vamos. Falei, fecha aqui, pessoal, fecha aqui. Aí eu falei assim, vamos lá então. Dei a mão pra todo mundo. E já comecei. Pai nosso que está no céu. Eu olhei pro lado, só os caras. Ninguém falou assim, nada. Eu falei, cara, será que ninguém sabe a letra dessa porra? Aí que foi cair minha ficha, mas já tava na metade da canção. E sozinho, por jogar. Só, completamente só. E os caras só balançando a cabeça assim, ó. Primeiro jogo, cara. Estreia. Aí parei. Falei, ó, cada um faz a sua oração. Vai cada um por si. Não vamos, né, aqui melhor, no grupo. Né? Aí perdemos o jogo, mas não fui mandado embora. Aí passou 2 anos de treinador. Aí eu tava já com muita coisa na TV, fazendo muitos jogos. A grade tava me consumindo muito lá da TV, da ESPN. E eu tava faltando muito. Você não falta muito, né, Sidão? De jeito nenhum. Eu faltava muito, cara. Faltava muito. Tanto que tem um parente dessa história aí, que eu contratei um auxiliar meu. Você do seu bolso? É. Não, não do meu bolso. Eu cheguei, que é uma coisa até que eu não me orgulho muito. Tinha 2 meninos que dava treino, até dava treino direitinho, dava treino pra base. Um dava acho que até o 15 e o outro dava até o 18, e eu era do adulto. Eu cheguei pro diretor e falei assim, ó, esses meninos são bonzinhos, mas só que eles não trabalham com a mesma filosofia que eu. Eu preciso de um treinador meu. Aí os meninos caíram. E eu botei o meu treinador com a mesma grade que... De horário da, do da meu. TV.
É, da te, que, não, ele te cumpriu a mesma grade que eu na Hebraica. Sim. Aí eu dei na hora o meu cartão de ponto pra ele. Falou, ó, daqui pra frente o cartão de ponto é seu. Não vamos ter problema com o RH. Passou uma semana, virou pra botar o dedo. Aí só se eu cortasse o meu dedo. Mas enfim, já não tava conseguindo ir muito. E aí eu tinha uma semana de jogos decisivos, que era mata-mata, né? Hebraica e Juventus. Mas o Juventus classificou em segundo, que era um time bom, assim, de verdade. E a gente classificou em sétimo. O Juventus lá da Moca mesmo. É, o Juventus. Só que ele jogava o Interclubes e o Campeonato da Federação com o mesmo grupo. Aí era complicado pra nós. Aí, mas a gente classificou mal. Aí fiz a sessão de treino. Dessa vez eu consegui na semana. E fomos pro jogo pensando o seguinte. Como é melhor de duas partidas e tem saldo de gol... No salão nem tem saldo, não tem, né? Não. É. Agora acabou. É, como tem saldo de gol... O que a gente precisa fazer? A gente tem que pensar no segundo jogo, no finalzinho do segundo jogo. Porque se a gente toma um gol, vai pra cima, toma 4, 5, 6 e já era. Vai pro segundo jogo só pra tirar foto. Então, mesmo que a gente esteja perdendo o jogo, você tem que manter o placar você próximo. Você é a escola Tite, né? Vamos combinar. Não, porque a gente era pior. Quando às vezes, poucas vezes na minha vida, meu time foi melhor. Aí é outro esquema, mas esse era pior. Então não tinha o que fazer. É, daí eu falei, vamos ficar se defendendo, se tomar o gol... Vão continuar se defendendo. O placar próximo me interessa. Mesmo que seja negativo. Beleza, os caras, pum, 1-0 em nós. Nós, milagrosamente, 1-1. Os caras, pum, 2-1 na gente. 2-1, a gente continuou com a nossa estratégia. Os caras olhavam pra mim. E aí, professor? Eu falei, tranquilitar. Aí chegou boa parte do jogo. Nós com a bunda na trave aqui, marcando. E os caras jogando a bola lá do lado deles. Dá pra fazer um acampamento no meio. Eles não vinham pra cá, nós não íamos pra lá. Cara do Cidade. E nós perdemos o jogo. Acabou o jogo, nós comemoramos mais que eles. Os da Hebraica, comemorando no campo. Aí você tem que fazer uma fila, né, pra cumprimentar o adversário. Eu também cumprimento o adversário e vestiário. E o nosso time mó feliz. 2-1, placar próximo. Mão pra dentro. Aí cumprimentamos o cara, eu cumprimentei também e fui cumprimentar o treinador do Juventus. Ali, como eu era da TV, já metia uma certa marra, né? Não era, era tipo um falso humilde. Aí, parabéns, professor, pelo resultado aí. Até terça-feira no jogo de volta. Aí ele falou assim... Ô, Alê, você não foi na última reunião da federação? Você não foi na última reunião da federação, não, né? Aí já me deu uma... A pressão já caiu. Eu, assim, já meti a humildade. Falei, fui, professor, tô com um tempo um pouquinho corrido. O que aconteceu? Ele falou, não, só tem segundo jogo. Se o time de pior campanha, no caso teu, ganhar o primeiro, senão já acabou. Nós já estamos na semifinal. Falei, professor, a gente pode marcar um amistoso? Aí ele cagou pra mim, saiu andando, mas o pior tava por vir. Eu tô saindo da quadra, tá pra ouvir o barulho dos judeus festejando. E quebrando lâmpada, quebrando chuveiro, já tinham pedido o Habib, já tá cagado. Tava, cara, tamo vivo. Aí eu entrei no vestiário, cara, palma pro professor, deu um banho tático nos caras. Nossa. Aí eu peguei e falei, nossa, e agora? Falei, ó, pessoal, eu tenho uma coisa pra falar. O professor vai falar, cara. O professor vai falar. O Sidão, tipo o Sidão. Aí eu falei, tem uma notícia boa e outra ruim pra dar. Aí os caras, dá boa, professor, que nós estamos na pegada agora, firme aí pra gente encarar os caras e tal. Falei, a boa é que essa foi a melhor partida de Hebraica no ano. Aí os caras, pô, quebraram mais 3 lâmpadas, caralho. E a ruim, professor? Falei, a ruim é que foi a última, né? E aí fui demitido.